back. And in one piece. Well, now it's time I do my part. Whatever trinket you need, speak up. Just don't ask me where I got them. Espada bastarda, eu gosto de uma espada pesada. Massa, bomba, braseiros, musgos, entre outros itens. Vamos dar o osso pra ele. Heavens! She was already dead. Thank you. I'm not surprised though. Almost a relief, really. You can keep the ring as, well, a little trinket of thanks, I suppose. You can keep the ring as, well, a little trinket of thanks, I suppose. Goodbye, and stay safe. Heavens, she was already dead. Heavens, she was already dead. No caso, seria se explorar a área que não vai dar pra ir em cooperativo mesmo. Ele não acabou de sair da porta, não tem motivo, certo?
deve ter retornado pra cima. Mas depois eu mostro pra ele adquirindo o item de novo. Tenho da minha vida ali atrás. Paciência. Ai, caramba! Não era bem isso que eu queria fazer. Mais um fragmento da Tanite. Aqui dentro tem uma fogueira. Vou dar uma parada no vídeo por aqui. Bom, voltei aqui depois de ter um corte pequeno. Aha, unkindled, are we? Welcome to my abode. I am Cornix, an old pyromancer. A crow in his cage, as you see now. But here we are, an encounter for the ages. I hear the unkindled make for fine vessels. Care to learn some pyromancies from this old man? Most wise. A chance encounter should not be squandered. To reiterate, I am Cornix of the Great Swamp. The pleasure is mine. Vou embora. E agora a gente continua aqui. Deixa eu ver o que tá em cima do cara aqui. Alma desconhecida, alma de um rei desconhecido, e o que exatamente? Vou dar essas coisas aqui. Né? Deixa eu ver o que cai. Deixa eu abrir aqui essa coisa de cobra. Guardando um anel de controle de fogo. Esse anel aumenta o dano de fogo. Ali seria o... Ali tem uma outra fogueira. Não dá pra acessar por aqui no momento. A gente tem que dar uma voltinha aí no...
Eu não sei se eu comentei direito, mas é o ano de pico de fogo, aumento do ano de fogo e aumento também do dano recebido. Caído aqui, né? Deixa eu ver se eu acho o corpo dele. Esse cidadão aqui, acho que eu peguei o item, nem reparei. Nada aqui. Aqui temos um item. Nada. Nada. E aqui temos um buraco. Aqui vai começar pra lá. Ou pra cá, ah, tá ali em cima. Tem mob pra cá. Vira a lata. Prazer. Eu fiz um gesto sem querer. Isso é bem legal, né? Fazer um gesto sem querer. Cura meu sangue. Acho que não curou. Curou agora. Eu ainda fui farmando lá com o personagem que tá usando a armadura do Matador de Dragões, a porcaria da pedra, como eu estive mais avançado. Tá um pouco desanimador, falta ainda 13 ainda. As pedras pra pegar o Multiplayer Dark Moon, da Lua Negra, né? Acho que eu vou se matar. Vai ter um futuro atalho para essa região. Ai, mais um braseiro. Recomendo, se estiver sozinho, para chamar um por vez aqui. Cabo dele logo. Calma. Calma. Oxi. Tá nervosinho hoje, hein, cara?
pra cá. Vira lá. Deixa eu fingir que não tem lancha. Sabia não. Ou melhor não cair. Reparei, não cai não. O item que tinha derrubado era pra estar aqui embaixo, mas como eu viajei uma vez pra Santuário do Fogo, eu tenho que pular em cima. Deixa eu ver se eu consigo derrubar com arco. Com sorte eu consigo derrubar com arco ele daqui. É, legal, vou ter que pular em cima. Another one of those unkindled, are you? All you faceless undead, behaving as if you deserve respect. No matter. Heed my words. If you've any sense, you'll go find a coffin to huddle up inside. You, here, in this land of hollows, you're like a frail maiden on the front lines. If, like the others, you're fool enough to play the champion, then go on ahead. Traipse right past the abandoned church. You'll face death. And it won't be pretty. Enough death to leave you broken. Time after time. Yeah. If, like the others, you're fool enough to play the champion, then go on ahead. Tem uma NPC que é. Ele protege essa NPC, cara. You like poking around in cells, do you? How very genteel. Ah, taking an interest in her, if you. Well, she's a lost cause. Couldn't even become a firekeeper. After I brought her all this way and got her all ready. She's beyond repair, I tell you. The woman's a lost cause. Couldn't even become a firekeeper. She's beyond repair, I tell you. Bom, acho que eu vou pegar o item aí em cima antes que eu esqueça mais uma vez.
Você já perdeu mais sangue desnecessariamente. Ah, vou descer ali embaixo. Aí lá. Só me esperando pra pegar lá embaixo. Eu não sei se esse bicho vai continuar agressivo comigo ou não, acredito que vai estar agressivo ainda. Quer dizer, agora, né? Vamos ver. Parece que não. Vou pegar um anel, normalmente o anel cai. Anel de corte de fogo, ele reduz dano tomado ao fogo. Só não sei quantos pontos, acho que é 5 pontos, acho que deu. Deixa eu descer aqui, eu já vejo. Aqui. Ah, esse anel do Ravel é, foi um amigo meu que me passou. Aumenta a absorção de dano de fogo. É, 10 pontos, nem sei não, 10. Que é 10. Se isso aqui é para absorção, né? Por defesa. Valor de fixo de defesa. Fixo de defesa. Tá cá. Vamos voltar pro lugar onde a gente veio. Já ativar mais uma fogueira antecipadamente, mas é só pra ficar mais fácil quando tem que fazer todo esse caminho de volta. Já que estou com um resto só, seria a minha melhor opção. Já que eu vou gravar, assim que eu já estou gravando. Acabou de logar. Eu subi aqui, preparado de subir uma plataforma do elevador e na plataforma de baixo vamos ter nosso amigo do Dark Souls, que vem já jogou do Sete de Catarina. Sempre tem problema pronunciar o nome dele corretamente. Então eu vou chamar ele sempre de Catarina, tá? Oh! Pardon me, I was absorbed in thought. I am Siegvert of Catarina. To be honest, I'm in a bit of a pickle. Have you ever walked near a white birch only to be struck by a great arrow? Well, if I'm not mistaken, they come from this tower. Whoever it is, I'm sure I can talk some sense into them. But I have to find a way up, and that's just the trouble. This lift only goes down, you see, and... Well, that doesn't get me anywhere. This lift only with a... I've got...